Atendimento do Corpo de Bombeiros, aí o acidente aqui na Souza Naves. A preocupação do bombeiro agora está sendo desligar a bateria para que não haja risco de incêndio. O dono, o proprietário do automóvel, evadiu-se do local após romper as placas. Levou com ele num Civic vermelho. Aí o veículo foi abandonado, o rapaz acabou de fugir em outro automóvel, arrancou a placa do carro e se mandou. Saíram num carro vermelho em alta velocidade.